Conhecimento do universo chega até nós através da luz. A luz é produzida pela menor parte deste universo, os átomos. Os átomos são muito pequenos, tão pequenos que em um milímetro podem ser enfileirados 10 milhões de átomos. Assim mesmo, cada átomo é feito de partículas ainda menores. Os átomos têm um núcleo. E ao redor do núcleo giram minúsculas partículas chamadas elétrons. Se o átomo recebe um choque, pode acontecer que um elétron salte para uma órbita maior. Há emissão de luz quando o elétron volta para a órbita menor. A luz é uma onda de natureza eletromagnética. Recebendo mais energia, o elétron pode saltar para uma órbita ainda mais afastada. Ao voltar, o elétron emite uma onda de maior frequência. Assim, a frequência da onda, emitida por um elétron, depende da energia que o faz mudar de órbita. Maior o salto, maior a frequência da onda. É fácil distinguir ondas luminosas com frequências diferentes. A frequência determina a cor. A frequência da luz violeta é maior do que a da luz vermelha. As frequências intermediárias correspondem a outras cores. A luz violeta é a luz visível de maior frequência. E a luz vermelha é a luz visível de menor frequência. Com uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo, a luz se propaga no vácuo entre o Sol e a Terra, atravessando 150 milhões de quilômetros de espaço vazio em apenas 8 minutos e 20 segundos. Para enxergar, precisamos de luz. Tanto as fontes naturais de luz quanto as artificiais são visíveis quando sua luz atinge diretamente os nossos olhos. A luz incidindo sobre os objetos reflete-se em muitas direções. Os corpos que não são luminosos tornam-se visíveis quando refletem a luz que incide sobre eles. Só a luz torna visíveis os objetos. Os que emitem são luminosos. Os outros se tornam visíveis quando refletem a luz. Quando não há luz refletida nem luz direta, não podemos enxergar. Esta caixa nos permite obter um feixe através de uma fenda. A luz, propagando-se em linha reta, só pode ser vista quando a fenda é voltada em direção aos nossos olhos. Esta caixa transparente está sendo atravessada pelo feixe de luz.
só quando as partículas de fumaça refletem a luz para os nossos olhos é que podemos notar a passagem do feixe. Da luz solar, podemos, com uma fenda, separar um feixe e fazê-lo incidir sobre a água. O feixe se desvia, isto é, se refrata. Na superfície do espelho, a luz se reflete. À medida que se muda o ângulo com que o feixe atinge a superfície do espelho, muda-se o ângulo da reflexão. O ângulo do feixe com o espelho é sempre igual ao ângulo formado pelo espelho com o feixe refletido. Este cubo parece colorido. Suas faces estão sendo iluminadas com cores diferentes. Que cor tem este cubo? Este cubo é branco com manchas pretas. Parecia colorido, porque foi iluminado com luz vermelha, azul, verde e amarela. As faces brancas do cubo refletem luz de qualquer cor, dando a impressão de que tem a cor da luz com que são iluminados. O branco não é propriamente uma cor. É o efeito sobre nossa retina da mistura de todas as cores visíveis. Aqui, o efeito branco foi obtido pela superposição das cores verde, azul e vermelho. As cores verde, azul e vermelho, que produziram o efeito branco, quando combinadas de modos diferentes, produzem cores diferentes. A luz do sol é branca. A luz branca é o efeito da mistura de todas as cores visíveis. Se a luz branca atravessa um prisma, as cores se separam. As cores contidas na luz branca, quando separadas pelo prisma, formam um quadro colorido que se chama espectro. Há mais de 300 anos atrás, o grande físico inglês Isaac Newton usou o prisma pela primeira vez para realizar esta experiência. Em um feixe branco estão contidas todas as ondas que correspondem às frequências das cores visíveis. Ao passar de um meio para outro, do ar para o vidro, por exemplo, a luz muda de direção, isto é, se refrata. A mudança de direção não é a mesma para todas as cores. Cada frequência corresponde a uma cor e o desvio depende da frequência. Por isto, as cores saem do prisma em direções diferentes. A refração, no caso do prisma, ocorre nas duas faces, quando a luz entra e quando sai do prisma. Por isto, o prisma é usado para se obter maior separação entre as cores. O estudo dos espectros, ou análise da luz, chama-se espectroscopia. Cada cor do espectro corresponde a uma frequência. A frequência das ondas eletromagnéticas é determinada pelos átomos que as emitem. Um átomo não emite todas as frequências. A cada frequência que emite, corresponde um salto de um elétron de uma órbita a outra. Se a luz emitida por um átomo é projetada através de um prisma, obtemos esta imagem. Entre as linhas coloridas não há luz, porque o átomo não emite todas as frequências. O conjunto das frequências que o átomo pode emitir é o espectro deste átomo. Cada tipo de átomo emite radiações próprias. As frequências ou cores emitidas por cada tipo de átomo dependem do número e da distribuição dos elétrons ao redor do núcleo. Átomos diferentes produzem diferentes espectros.
Na natureza, existem 92 tipos diferentes de átomos, os 92 elementos. Cada elemento é assim identificado pelo seu espectro. A luz dos átomos atravessa o espaço, chega à Terra. Através da luz, descobrimos os elementos que constituem as longínquas estrelas que povoam o universo.